Olá, no vídeo de hoje eu vou fazer esses deliciosos bolinhos. Serve como salgado de festa, acompanhamento em casa ou até mesmo um lanchinho da tarde. Sem glúten e você pode fazer a versão também sem lactose. Fica uma delícia, super sequinho e eu garanto que vocês vão gostar. Fica super saboroso. Vamos conferir? Para esse salgado, a gente vai precisar de uma xícara de arroz cozido. Aqui eu tenho 100 gramas de mussarela ralada, 100 gramas de presunto picado, meia cenoura ralada. A gente também vai precisar de um ovo, meia xícara de leite, amido de milho para dar o ponto na massa, temperinhos verdes a gosto. Aqui pode ser os frescos, tá? Eu estou utilizando uma colher de chá de orégano, uma colher de chá de salsinha e de cebolinha desidratados. No liquidificador a gente vai acrescentar o ovo, o leite e o arroz cozido. Nossa mistura já está batida. Conteúdo do liquidificador já transferido para cá, fica essa misturinha. Agora aqui eu vou acrescentar a cenoura, o presunto e a mussarela e os nossos temperinhos. Aqui nessa mistura, se você quiser acrescentar sal, fica a seu gosto, tá? No meu caso, eu não vou colocar. Já tá quase no ponto, mas para ficar mais sequinho, a gente vai acrescentar amido de milho aos poucos. Uma colher de sopa. E mais uma colher de amido de milho. Coloquei 4 colheres de sopa de amido de milho, já deu o ponto que a gente precisa. Agora eu vou fazer esse formatinho, vou enrolar toda essa massa e mostro para vocês. Uma dica para você não colocar muito amido de milho é você ir lavando as mãos nesse processo de enrolar. Meus bolinhos já estão todos modelados. Agora, para a gente levar para fritar, eu vou empanar ele na farinha de mandioca fina, para ser um bolinho totalmente sem glúten, tá? Farinha de mandioca normal, essa mais fininha que a gente tiver, ó. Não precisa passar no ovo nem nada, porque ele fica uma massa meia molhadinha. Só na farinha de mandioca mesmo, para dar uma casquinha bem sequinha, bem gostosa. Caso você queira fazer com farinha de rosca, também pode ser. Só que daí não vai ficar um bolinho sem glúten, né? Caso você queira temperar essa farinha aqui de mandioca, também pode. Ou caso você queira fazer naquela farinha temperada, também dá certo. No recheio também, se você não quiser usar a mussarela, quiser colocar só tomate, cebola, só cuidado com água, tá? Porque esses ingredientes soltam líquido. Daí você vai ter que acrescentar mais amido de milho. E agora a gente vai levar para fritar. Meu óleo já tá quente. Como eu sempre falo, eu vou colocando no máximo 4 para fritar, para evitar que o óleo perca a temperatura e os meus bolinhos não queimem. Eu vou tirar, vou fazer esse processo de fritura com todos e mostro para vocês o resultado final. Esse é o nosso bolinho finalizado. O resultado é incrível, fica delicioso. É uma ótima opção para uma festinha de aniversário, para aquele amigo que tem alergia a glúten, que não pode consumir. Essa é uma ótima opção. Também dá para fazer na versão sem lactose. Daí você substitui o leite de vaca por água ou até mesmo por um outro leite da sua preferência. O resultado vai ficar surpreendente. Fica super recheado e bem gostoso, super sequinho. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixe seu like, beijos, fiquem com Deus e até a próxima!